30 de abril, quinta-feira, mais um boletim oficial da situação do coronavírus no município de Ouro Preto. Estamos aqui no gabinete da prefeitura, juntamente com o secretário de saúde, Paulo Xavier, que vai dar o diagnóstico de hoje. Ô Júlio, o isolamento social, o distanciamento, o respeito que a comunidade tem a tudo que tem sido reportado e orientado, tem nos dado tranquilidade. As nossas notificações continuam no número razoável, são 93 notificações. Nós temos apenas 7 casos que estão sendo investigados, com 3 pacientes internados. E temos 86 casos excluídos e descartados, cujos exames a gente encaminha para a FUNED e elas nos devolvem e arquivamos em nossos registros. Não temos nenhum caso confirmado aqui em Ouro Preto até o momento. Tudo bem, em breve teremos também a UFOP fazendo os exames laboratoriais. Isso vai agilizar bastante para que a gente tenha os resultados aí do Covid-19 com mais celeridade.